Gato, cachorro e papagaio. Foi ali, foi 50%. Galera, 2009, a gente vai ver agora, né? Quem se livrou nota de corte, entrou, né? Então vamos agora ver como ficou o quadro, né? O histórico, já com as vagas confirmadas para o concurso da PMPE. Vamos ver como ficou o histórico. Só voltando aqui, né? Mais uma vez aí, produção. Agora, né? Então, o histórico de vagas, concursos, PM Pernambuco. Olha só, pessoal. Em 2006, foram mil vagas, né? No edital. Uma notícia boa. A notícia boa, na PM Pernambuco, que o governo sempre chama mais além daquelas vagas publicadas. Então, mil vagas, ou convocação demais. Ah, professor, para o TAF, no mínimo aí 3 vezes, né, o número de habilitados para realização aí da etapa seguinte, ou classificados, né, para a etapa seguinte, ok. Mas, depois de habilitados, né, para o curso de formação, historicamente sempre chama mais. Eu vou fazer depois uma transmissão só para analisar, né, quantidade de vagas e quantos foram convocados. Em relação a 2009, né, que Mili falou aí, de fato, na nota de corte, vamos ver com a nota baixa. Então, 2.100 vagas, mas uma convocação de muito mais, eu vou trazer depois para vocês esse histórico. 2016, foram 1.500 vagas. 2018, 500 vagas e 3 turmas. Então, veja, 2018, 500 vagas, mas houve uma convocação aí de quase 3 mil, né? Você teve aí, juntando a T1, T2, T3, claro que teve aqueles classificados ao longo do caminho, né? Mas aí você tem o governo chamando, né, para o curso de formação, um número que superou 500 vagas, né? Então aí você tem essa distribuição, né, de mais de 2 mil policiais. Depois eu coloco aí os números precisos, né, em relação a isso, que eu já trouxe, né, em outras transmissões, mas foram, galera, vamos lá. Foram 500 vagas no edital, né, PMPE. Conforme o edital PMPE, né, 500 vagas, tendo aí aquela quantidade, né, de convocados aí para o TAF, né, você tem aí, primeira etapa, a prova de conhecimentos, né, com 60 questões, que a gente vai trazer daqui a pouquinho os dados, né, gerais da prova objetiva. Em relação ao TAF, você vai ter a convocação, né, a classificação aí da primeira etapa, você tem aí, né, os exames médicos, e para os exames médicos, né, a segunda fase do concurso 2018, os 3 mil candidatos aprovados e melhor classificados na primeira fase. Então aí você tem 3 mil candidatos, né, chamando aí, né, 6 vezes mais, não é isso, pessoal? Você aí tem, em relação a 500 vagas, você tem a convocação de 3 mil. Lembrando que não serão eliminados ou não foram eliminados do concurso, né, aqueles que ficaram com a nota, né, a 3 milésimo, né, lugar. Quem ficou em 3 milésimo lugar teve aí, né, a convocação para a etapa seguinte, tá? Então aí destacando esses dados, né, em relação à quantidade de vagas. Historicamente sempre chama mais, conforme o edital, até 3 vezes mais. E claro, né, tem aí a situação de carência e o governo convocando 2018, T1, T2 e T3, tá bom? Então aí destacando justamente esse cenário da Polícia Militar de Pernambuco, e até mesmo para te empolgar, né, para deixar aí você animado em relação ao concurso da PM Pernambuco, tá bom? Então é esse quadro. Quem acompanhou, quem trabalhou conosco, né, acompanhando aí a T1, a T2, a T3, viu que, né, chamou bem mais. Então, se está confirmado já, né, concurso, novo concurso para MPE, e a deputada falou aí 2.500 vagas para a praça. Então, dessas 2.500 vagas, né, o concurso rolando, quem sabe ainda esse ano, mas se não for esse ano, início de 2023... Galera, já tem a defasagem de 2021, 2022. Daí 2.500 vagas, numa carência de mais de 10 mil homens. Então o governo deve chamar esses 2.500 e chamar mais. Ok? Então só reforçando, né,
que a primeira turma aí você tem 700 candidatos aprovados no concurso 2018, aí você já teve aí 2018, né, na T1, aí depois teve uma outra convocação, né? Então, esses dados gerais aí para vocês, né? Teve a T1, a T2, a T3, né? Assim, o governo até coloca aí, né, isso como uma bondade de chamar três turmas, mas na verdade não foi, né? A carência é muito grande, até em algum momento o governador falou aí em reforço, mas na verdade reposição, né? Depois eu trago para vocês em relação à quantidade de aposentados, por exemplo, né? Quantidade de aposentados, e mostra que de fato o cenário ainda é difícil. Então, para 2022, 2.500 vagas. Eu acredito que chamem aí, né, mais, tá bom? Então, aí lembrando, pessoal, que a formatura, né, a primeira turma se formou no dia 26 de janeiro, 729 soldados, só a T1 2018. O edital, 500 vagas, só na T1, 729. Então, bem mais, porque aí teve a T2, teve aí também a T3, tá bom? Então, quadro de vagas, o histórico de inscritos, questão de concorrência. Olha, 2009 foram 103.010 inscritos. 2016, 123.040 inscritos. 2018 teve uma queda, 81.396. Quem organizou as provas, 2009, 2016, 2018, foi a UPE. A UPE só ajustou em relação à quantidade de questões, né, que a gente vai verificar daqui a pouquinho. Então, histórico dos concursos, né? Histórico dos concursos, temos aqui, olha, 2004, prova foi realizada no dia 25 de abril, no primeiro semestre. Em 2006, a prova foi realizada no segundo semestre, né, 5 de novembro. Em 2009, a prova foi realizada no dia 22 de novembro, segundo semestre. 2016, a prova foi realizada no dia 29, também no primeiro semestre. 2018, eleições, a prova foi realizada em 26 de agosto, né? Fazendo essa semana, né, 4 anos do concurso de 2018, né? Então, aí você tem esses dados gerais, né, esse histórico do concurso da PM. Aguardar, né? Porque início de setembro, conforme a fala da deputada, tem aí, né, a previsão de liberação desse edital. Chegando aqui conosco, Sérgio, seja bem-vindo, Sérgio. Alô, Felipe. Felipe, lá de Maceió, né? Não vai ter presencial, não tem como, em Surubim, mas vamos fazer aulões ali em Caruaru, viu? Espero você lá, viu, Alexandre? Então, vamos lá, né? Muito obrigado, Anderson, muito obrigado. Hoje tem novas aulas, né? E tem duas novidades especiais para você que é aluno do Pelotão de Frente, viu? Vocês vão gostar. Mais reforço, mais aulas. Professor, vem quando a Sergipe? Galera, quando sair o edital, aí eu vou a Maceió. Maceió é para Aracaju, é um pulo, né? Ana que gosta de viajar, com certeza a gente dá esse pulo aí em Aracaju. A gente sempre faz assim, Vladimir. Pede aí para o pessoal se reunir, a gente arruma o local, aluga o local e dá a aula, né? Vamos fazer esse trabalho, viu? Vai chamar uns 7.500. Eu também penso assim, a carência é de mais de 10 mil homens. Então deve chamar bem mais do que esses 2.500 vagas, né? Eu acredito que se você ficar ali, né, habilitado no TAF, entre os 7 mil, há sim chance de ser chamado pela carência, né? O cenário é difícil. E esse quantitativo também, pessoal, para o concurso 2022, é porque o governo quer deixar, né, o que a gente chama aí, né, uma reserva boa, né, para convocar ao longo dos próximos 4 anos. No caso, eu falei governador, mas pode ser governadora, né? Até porque tem duas mulheres concorrendo aí, né, ao Palácio Campo das Princesas. Independente de quem ganhe, né, se seja ou Marília ou Raquel, tem também Miguel Coelho, né, tem também Anderson. Quem ganhar vai perceber que a carência é grande e vai convocar, né? Daí não vai ser impedimento para a convocação, né, dos futuros policiais. Vamos continuar aqui, né? Carreiras policiais.